terceiro dia em clima de guerra. Essa é a rotina dos moradores do Complexo da Maré e também de quem precisa circular pela região. Foram 5 mortos no primeiro dia de confrontos, entre eles um policial do BOP. A Polícia Civil já sabe quem são os assassinos. Ai, a bala tá comendo aqui, maluco. Tiroteios sem fim no Complexo da Maré. Os blindados da polícia foram atacados quando transportavam peritos ao local onde um agente foi emboscado e morto. Os assassinos foram identificados e são procurados. O sargento J. Cruz foi enterrado ontem. Outro policial segue internado em estado gravíssimo. A reação dos criminosos à operação do BOP no Complexo da Maré parou o Rio de Janeiro. Armamentos de guerra foram apreendidos e 24 homens foram presos. Entre eles, bandidos de Minas Gerais e um dos mais procurados do Ceará. Eles engrossam a estatística dos criminosos detidos recentemente no Rio, vindos de outros estados, como Sergipe, Pará, Rio Grande do Norte, Paraná, Mato Grosso do Sul, Paraíba e Alagoas, além de Minas e Ceará. Essas prisões se tornaram mais frequentes depois que o Supremo Tribunal Federal impôs uma série de limitações às operações em favelas a partir de 2020. O objetivo era reduzir as vítimas de balas perdidas, mas, segundo a polícia, a medida acabou fortalecendo as facções e estimulando a migração de bandidos aqui para o Rio de Janeiro. A chamada ADPF das favelas determina o uso de câmeras corporais e a comunicação prévia das operações ao Ministério Público, entre outras obrigações. Existe uma postura inadequada, inconveniente, do governo federal, que em nenhum momento se posiciona em relação à questão das drogas, em relação ao tráfico de drogas, em relação a essas armas usadas em guerras convencionais nas mãos de criminosos. O governo do Rio diz que a Operação da Maré seguiu as orientações do Supremo e que vai pedir ao ministro Fachin, o relator da ação, a suspensão da medida. Claro que a DPF, ela não vou dizer que ela venha facilitar, mas quando ela iniciou, teve um discurso muito apelativo nesse sentido, que aqui seria um ambiente propício para eles se esconder, o que não é verdade. As operações vão continuar, a atuação vai ser dentro da legalidade, mas com energia.